beleza? Franz Rezende, mais uma vez aqui do Park Prime. É, eu tô assentando 90 por 90, pessoal. E o Israel tá ali, ó, usando a nossa Master Pilma. Fala, Israel, beleza? O Israel, pessoal, fez uma cirurgia de apêndice recentemente, tá voltando agora, né, Israel? Com certeza. Tá recuperando, voltando agora. E o Israel tá fazendo a parte mais leve dos revestimentos e eu peguei o 90 por 90 para sentar. E o Israel tá fazendo isso aqui que todo mundo faz agora, pessoal. Isso aqui virou moda, né? Isso aqui é o revestimento metro da Eliane, tá? Esse aqui é o metro grey. E a dica que a gente tem que dar para vocês hoje, pessoal, é sobre esse acabamento aqui, ó. Ó. Opa. Pera aí, mestre. Deixa eu explicar pra galera aqui. Esse acabamento aqui, pessoal, esse acabamento de 45 graus aqui, ó, no metro. Qual que é a moral da história no metro? O metro oeste, todo mundo sabe que ele é chanfrado na frente, no fundo dos lados. Então, se você pega face com face, ó, vou mostrar pra vocês. Se você pega face com face, ó, ó, essa aqui é face com face, ó. O acabamento fica normal, por quê? Tem um chanfro de um lado, chanfro do outro, ele corta aqui, fica bem fininho. O problema é quando você pega a peça do meio, por quê? Porque aqui no meio não tem o chanfro, então fica essa parte chanfrada em cima, essa parte chanfrada embaixo e o meio aqui fica sem chanfro. Quando você encosta as duas aqui, para dar um bom acabamento, o que o Israel está fazendo aqui, pessoal? Vou explicar para vocês. Ele está colocando face com face na que vira inteiro. Na que vira recorte, que é essa aqui, ó, esse lado aqui é lado chanfrado, ó, esse lado é chanfrado e esse lado é reto. Ele dá uma boa de uma refiletada nesse lado aqui, ó, com a lixa brilho d'água. A gente sempre usa essa lixa brilho d'água número 100. Ele dá um bom acabamento nela, de modo que quando fica pronto, ó, fica assim, ó. Aí aqui vai um rejuntinho da mesma cor do revestimento, zero. Israel, manda a bala aí, mostra como é que você lixa aí o bagulho. Lembrando, pessoal, que cada profissional tem seu método de trabalho. O Israel tá fazendo na rotação mais alta, tá? A lixadeira sem o dimmer, na rotação alta, direto na lixa. Como esse material é muito fraco, é muito levinho, é bem poroso, o que acontece? É, você pode usar a Makita para fazer o 45 e dar só a lixada para chegar. O Israel já está usando a lixa direto. Por quê? Porque o material é muito leve. Então, você deu uma lixada ali, ó, fica monstro. Depois é só colocar a massa, conferir o esquadro. E tá feito o rock, galera. Beleza? Então é isso. Revestimentos assim, com chanfro nas laterais, estuda bem o que você vai fazer, coloca a peça, lixa, encosta. Precisou dar mais uma lixadinha? Lixa mais na cabeça dele, um pouco mais nas cabeças ali. Encostou. Ficou um 45 legal, depois o rejunte tampa tudo. Beleza, pessoal? Fica mais essa dica aqui, ó. Deixar um salve aí pra galera que segue a gente. E o Israel vai continuar no metro ali. Falou, Israel. Obrigado. E eu, pessoal, tô fazendo isso aqui, ó. Eu tô assentando todo o piso da casa, tá? A gente já terminou aqui, ó, quartos. Por último, fizemos o quarto do casal agora. E agora, pessoal, esse piso de 90 por 90 vai nessas paredes aqui, ó. Aqui vai subir 90 por 90. Nessa parede aqui também 90 por 90. Nessa parede aqui 90 por 90. Nessa parede da porta também 90 por 90. Por quê? Aqui vai as bancadas, pessoal. As bancadas já estão no jeito aqui, ó. As bancadas de mármore glass aqui já estão chegando as bancadas aqui para a gente poder soltar o aço. O Israel está fazendo as partes mais leves. Eu estou ficando a cargo das partes mais pesadas. E nós estamos chegando o aço aqui, porque em breve já tem mais duas obras para a gente começar, já agendada, já é na cidade de Mirassol. Não perca depois da gente entregar esse apartamento aqui, obras em Mirassol. Pessoal, mais uma vez aí, agradecemos a vocês
pelas visualizações, pelas curtidas, comentários. Façam sempre isso, deixem seus comentários, porque muitos dos comentários de vocês se tornam novos vídeos, beleza? E se você quiser aprender todas as técnicas que a gente usa no nosso dia a dia da equipe Osteologista, é só entrar em contato comigo. O meu WhatsApp está aqui embaixo. Esse WhatsApp é exclusivo para os inscritos do canal e alunos do curso tirarem as suas dúvidas comigo. Beleza, galera? Mais uma vez, curta, compartilhe os vídeos, deixe seus comentários. Vamos comentar essa nova matéria. Valeu, galera. Abraço. Fui!